Solo grani amba malu sirahuti hena gwenu gwedeit. Amo tu fila fale ho hau, amo gwenan su da Costa Pereira. Iha programa Haburas Vida Espiritual. Ba imi hotu, ne vema kane san telespectadores. GMN TV, televisão nia, no mosa ouvintes Rádio Nacional. 101,1 MHz e tem a edição 183 e está a cara concentra em Tuan e o Evangelho Lorin da Orinia, segunda-feira, dia 15 de junho de 2020. Vemos e está a ter a tua história. GMN TV celebra Ninia Tinamba da La Tolo. Então, está a cara que felicita e saúda GMN TV, onde minha staff Sira, onde fundador, e está a cara que eu fui agradecido, que só logo minha saúde Sira Roto, foi parabéns para Sira. E hoje, e a segunda-feira, né, que a Tita Tamona vai, e a primeiro, 11º semana, domingo, vai em linha. E a leitura Sira, né, vem aqui, está a ler, e a Lorena da Orinia, ao cara concentra ali o Evangelho, o texto de Mateus 5, capítulo 5, versículo 38 a 42. Mensagem breve, né, vem aqui também a toba malo, e te convida malo a tu reflete, a tu reclama, a tu farra malo, aqui também o Evangelho de hoje, Jesus também fala, e está nesse lê, de rancata com a gira, e me passa e está na minha Hassan Loz, e te falta e está na minha Hassan Caro. E me haruka e te lau, ou e mané, e quilômetros lima, e te lau, ou nem quilômetros saludo. Se é uma russo itania túnica ira e da foto túnica rua. E canta boa também, e da cara a tua e amor, gente, halo dobrado, halo riacne, halo dobrado. Bom, Jesus lá diz a ita babuca, mas passa ita lá. Mas Jesus, ninguém mensagem beita, pensava que ia morrer, canta, ia morrer de Hanessan. Emma na bem cara amores morris né sempre lori boa dia a soro boa at sempre o rahalo dia a soro rahalo atira e tá sempre maná boa dia e da nem mensagem e da bem nessa central ba evangelho de hoje né buca hela de a tu halo dia e Jesus de facto que me desafia ita agora e mundo e da ver na cono complicações na cono orientações na Bema da levar bombardeia ita os meios de comunicação social, o seu Facebook, o seu EA, o seu sei da cidade na Bema que ita retém ita simo ita consuma se ita lê capacidade a tu discernir de dia, então ita nem morres nem sai de fale morres na Bema rode negócio temporário sira. Então onde Jesus convida fale ita a tu subentendia pensar how the relação how the mal além sira how the bem feito em sira de liu how the próximos de foram próximos mais de foram ainda na bem ita usa bebê que ida bem mais perto que tá how the mori sao halo dia né how the liga bah buka halo dia é mana bem macro hahu how halo dia e how the uma laran rasi entre fen online entre ina amon ho uan entre feto ho nan entre mal além entre bem além entre tudo e a núcleo mori familiar né. E também quando Jesus a tu convida e a tu concentra, Hahu, halo, bamalo, manifesta bamalo, boa dia, cruma vida, velho, fogo bamalo e humores, uma lara. Santo Padre Francisco, e ideias práticas, na bem, ele sempre faz, e ele humores, e ele pontificado, mas que né, até que humores, na bela lua, boa tolo. Sempre dia obrigado, sempre dia com licença, sempre dia desculpa. Fura que temos. Quando humores, e te busca a tu retene dia obrigado ba malo reconhece aprecia boa dia que será mais halo maíta holy phone obrigado mas obrigado não é bem malos formalidade tam da levar que te dia obrigado e te sem retene sentido obrigado nessa saída nem frutos obrigado nessa saída impactos obrigado nessa saída e te reconhece nem maromba nem dia e é macelo também mas ele não manifesta dia que ida de maihau também é maiúsa nem maroma. Hanta hau reconhece nem maroma nem presença nem maroma nem dia manifestado que se ema behalo dia que bahau. Hafo obrigado na cono no sentido. Que talua dia que ta hau husu com licença, hau sempre husu
e au sempre husu tulo kata ida ne hau husu li hau la arbir hau diak mak ida ne tam o hi loro mori jide mais moderna e ma la reconhece mal e ma la respeito mal e ma empresta sa sangue e ma husu sa sangue nem ia com licença ele nem husu licença e ma arbiru ituan então o Jesus bolo fala e tenha atenção a ti da tam e tenha moris pa situação de simples prática mas bem sentir sempre husu licença Wansira ten husi lisensi pina amansira kwanu sai husi umma. Fen lain ten husi lisensi atu bana be. Para botruma kontese karik, ita ne familia hatene ite hene be, ita baho se, ita bane be. Dalo barak itla hatene ema mate hene be akontesimento oisa, tamo por causa de sai husi familia maimos la comunica pa familia. Ita mo valensira, husi lisensi. Simplesmente, uso licença a tu ralo saída, a tu fute saída, a tu banabê, a tu dihen saída, a tu empresta saída, sempre ia boa vontade ir a tu uso licença. E tu ir filho fala mãe, vou te devolver a desculpa. E te timor da lebarak, e tem desculpa serena nessa vez, sai e fala, vou te dar assunto economia, ao acarabuca oi, ao uso desculpa para ao ato, retan lucro fala, usando desculpa. Mas tu lox, Jesus convida e tá ato, hoi te nenia. Sentimento puro, aprecia o dia que nós vemos em Mahalo, reconhecemos que temos fraqueza, Sira, reconhecemos que temos limitação, também temos a ideia que temos fraquezas humanas e temos a ideia que temos limitação humana. Fraqueza é que se desenvolve, mas a limitação da Lavara é que sentimos o amor e temos a desenvolvida. É uma linha limitada, é uma linha limitação, é uma linha limitada. Então, isso é o que você compreende. Mas a fraqueza, Sira, e te buca na fatia tu desenvolve no hadia. Também não é mal em si. Custo bebê, desculpa, nem boa dia. E ele é capaz de, custo desculpa, mas bem também há. Tal vara que está, e é lhe tendência facilmente a tu aplica boa cerne, bem em Marcelo, mas e tal lhe handia tu aplica bem também a raça. E é moris, evangelho de hoje, em vez de evangelho de Jesus, tinha convidado a tu halo dia, a tu halo boa dia dobrado, a tu halo dia bem também há. La os halo dia que é egoísmo. Mas eu reconheço que a pessoa ainda não morou mais no meu templo, não morou mais na lata, não morou mais na imagem. Então, usamos desculpa para o meu amigo, quando eu falo sala. Foi perdoa para o meu amigo, quando eu preciso perdão. Molo que foi perdoa para o meu amigo. Usamos licença para o meu amigo, quando eu digo para o meu amigo, quando eu digo para o meu amigo, quando eu digo para o meu amigo. Usamos licença para o meu amigo. E nós que estamos lá, eu fui obrigado para o meu amigo. Dalla vara che ti facilmente fa obbligato per andare a Roma, rebo, rebo, con le cuanze ne vengono delle vese in quando e ti bombardeia di senza sentire. E ti obbligato per Emma, e ti obbligato per Inan Ama, ma io vedi che ti ha l'uhantia, o l'uhnanai, che ti agradece, che ti obbligato per andare a Roma. Quando io ho fatto un'altra mattina, quando io ho manifestato un'altra mattina, quando io ho fatto un'altra mattina, tamba ho rase che sforzo, tamba ho rase a casa, tamba ho rase che vuoi volontare, tamba ho rase che desejo. Então, que tal lua mawalensira? Bem feito no abisira, haunim mawalensira na benebele. Que tal lua atu itamos? Dia obrigado ba hauni an. Evangelho da ohi, na kono ho sentido. Mas vita karek limita ba buat práticas na bema ita bela halo lorlore hi mores. Hau agradecer ba hauni an, hau husu licença ba hauni an, hau fo perdão ba hauni an, husu desculpa ba hauni an. Então, ne facilita hau, dia kan enable hau, capacitiza hau, atu mos, Uso desculpa para ele, foi perdão para ele, uso licença para ele, foi obrigado para ele, até obrigado para ele, e sim, vamos obrigar. E vida sempre é uma dialética saudável, uma dialética comunicativa, uma dialética aberta. E também tem sempre a direção. Sempre halo dia que vai boa dia, sempre halo dia que vai boa atre, mas halo maíta, e tá sempre retan boa dia. Sempre lori dia, a soro atia, e tá manan boa dia. O anjire tá lori a, tá soro at, e tá destrói moris. E tá destrói ema e de vita halo atma, tá mani halo atre no maíta, e tá destrói moris itanian. Mas o anjire ama halo at maíta, ema hanuin at maíta, ema usa de fora, ema confuita. Bebe sempre lori, e tem um pensamento positivo, e tem um sentimento positivo, e tem uma atitude positiva, e está mandando. Tamba, e está fia recata, e tem uma Roma que não é, mas sempre tem uma parte, uma Roma que não é, ilumina, uma Roma que não é, fortevez, mas ita visão lua, a tua reba moris, ho, uma Roma que não é visão, ho, uma Roma que não é sentimento, lá os parados do item de sentimento. Estamos ali no pensira, e amores, Haklak en dia, kanesa oin Jesus convida ita,
sempre halo sacrificio ida atau halo dia dia babi be. Kuade mahaluat ita buka atau kontra ho, ita buka atau hasuru ho dia. Kuando emah halo dia ita buka na fati halo dia keliutan. Vida ida na be mak sempre iha hanu dia loe dia. Hau tutaka ho assunto psicologia. Quando ita ema, ita ne pensamento negativo relade, ita ne sentimento negativo relade, pronto ita sai uma pessoa negativa. Ita ne passo ato lavo o inclod, ita ne passo ato lavo sore sore inclod, ita sempre hakido relade. Vai ver quanto ita ia na fati positividade na vida, ita ne passo ba o inluan, ita ne passo ba sore sore musluan. Então, maluco do pensira, hau desejo ba imi uma boa semana, uma boa navegação na vida e reencata. Na lago de Itahalo, lori itaema ba ema, lori maroma mai itaema, no lori itaema ba maroma. Ato hototo lali malo ba maroma irabe. Diak nehun, romang nehun, no boris nehun. Desejo ba imihoto uma boa semana. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.